Temas ou a lavanderia, mas há que funciona sempre. Ora bem, então, a lavanderia. Talvez eu faça o que quiser, eu faço. Ora bem. Mas isso é a coisa, não é? Eu não sabe o que eu vou ou não vou fazer. Exato. Fica cá ou vou andar a. Quando estou melhor, vou andar a vez a dar a outro momento. Oh. Mas lá na Alemanha, qual era a tua profissão? Eu era. Eu aprendi para a indústria química. Não sei como se diz isso em português, mas em Camões chama-se química. Quer dizer, tenho uma profissão, terei depois de 3 anos e meio. Para dar a volta na produção e no computador, né? Posso estar no computador. E saber quando isso vai ficar, se é seguro ou não é seguro, se o produto fica bem ou não fica bem, temperaturas, quantas áreas lá fora, nós sempre temos que colocar os preços para ter, ficar sempre com experiência. Quando chegas lá fora, tem que tirar, tem que topar, são essas coisas. Mas ao fim de 20 anos, já não mudou muito. Já te saturaram? Sim. Te saturaste? Sim. Então, é sempre a mesma coisa. Mesmo que é complicado, mas é a mesma coisa. Então, está sempre com a mesma gente. Também, eram duas fábricas e só trabalhavam 10 pessoas cada turno. E vi sempre as 10 pessoas. Então, trabalhava 2 horas de turno. Estavas mais junto com essa pessoa do que lá fora. E pronto. Era tudo. Eu pensava que era a coisa melhor, mais caro, que a gente se é complicado, caso da cultura. Tem que ser os temperaturas, tem a pulsão e essas coisas, tem que saber qual o mundo está em qual sítios. É complicado. Até ao fim de 5 anos já não. Claro, já não apanha. Até uns outros começam a ouvir também. E vai ter que fazer isso aqui mais. E outros para mim, eu disse que tudo mais. Mas é verdade, não é? Só para. Só para. Deixa o saco. Só para o saco. Só para o saco. Ele por cima já. Quando você comprou aqui, comprou a casa. Portanto, minha filha está a fazer tudo aquilo que é. Mais ou menos, também é engraçado dizer que eu ganho tudo, não chega bem. Ou para a volta do mundo. Mas eu sei, quando meus companheiros vão para a fórmula, eu vou ganhar assim também. Não. Eles sabem isso também, porque há poucos filhos lá. É um problema também tem em Portugal, mas a minha ideia é pior. É um problema europeu. Sim. E o problema é que sais na renda, ganhas o dinheiro. De forma. Ganhas o tipo de dinheiro em Portugal. Quando vais para a reforma, só ganhas o dobro do dinheiro que a reforma portuguesa. Mas os preços são 7 vezes mais caros. Mais ou menos. Sim, o café é 7 vezes mais caro. O café é 7 vezes mais caro? Vai até 4 euros. Quando vai dar café. O café. Aqui é 7 e 7, aqui vai para 4 euros.
E ripeto, mi può scontare un bene più trismo, dice. Il sorvegno l'ha coperto. Il sorvegno. A sorvegno in un ristorante, quindi costa mai per sé, per lo meno. 2,60 euro, per lo meno. Musicia è un. C'è un ristorante non per sapere, perché pensavo che si costava solo il vino, perché arriva. Claro, no supermercado é outra coisa, mas os serviços do supermercado. Se nos bares, os cafés, é 2,5 euros. Sim, pelo menos, é o mínimo. Sim. O café é muito mais caro, a cerveja ainda vai mais do que o duplo. É muito certo. E a regra? Aí eu vi um termo disto, alguém tem uma paga a renda de casa, paga 150 euros. Um quarto, um pequeno. Para ter isto à mãe, paga pelo menos 600 euros. Um quarto. Um apartamento, um quarto como tinha eu. Não tens quanto é que paga um T3? Um T3. Um T3. São 3 quartos, sal, vinho, banho. Foi, não tem mais para aí. Só há 10 diferenças, mas vamos dar ali. Para fora da cidade, já vai para 1.200. 1.200? No meu sítio mais, que é uma cidade mais pequena, vai para 800. Sim. Porque, e às vezes, quando queres ser mesmo no centro, numa cidade, como é que vai? 2.000 e mais, por mês. E cada tem uma pessoa assim que não vem ninguém. Eles pegam os sítios mais melhores, que é o centro. Os centrais. Os centrais. Então, e o preço é. E ainda por cima que os donos da casa podem levantar as rendas também se querem. Quando alguém sai, pode levantar a renda. E se alguém paga, sempre há alguns ricos, pagam. Porque se as rendas são. Vai mais grande, só vai muito mais grande. Portugal tem aquele sistema bem ainda dos comunistas, que era de 1980, ainda sei. Isso. Não, mas agora cá já para aumentar a renda automaticamente. Ah, sim, sim. Mas, claro, não é como lá. É como lá. Mas isso vale muito. Isso vale muito para a segurança social. Não vou aguentar a renda, porque também para a força da economia, porque tem que pagar muita renda, também tem que ganhar mais. Ganhas mais, tem que pagar a firma, tem que pagar mais a ti. Sem que tens um rendimento, e vai toda a renda para a renda. Se a firma paga mais por ti e está que concorrência com firmas na Europa, que faz uma mais grande quantidade de fruto em Portugal, porque aqui já tem problema de pouca gente, porque é que montar uma grande firma que precisa de 5 mil pessoas, já tem problema de ficar 5 mil pessoas. Sim, sim, sim. Talvez em Lisboa, mas aqui. É isso. É por isso que eu sempre, quando eu disse, mesmo os abaixo, mas as rendas. A renda não se pode investir em imobílias, então assim, Portugal não pode ser de outra maneira, que não se pode levantar a renda de casas na Alemanha, mas está bom como o país. Isto não pode ser. Estraga também a segurança social, também, mas também estraga a economia. Eu para mim não é muito melhor, também não sei. Também não sou especialista da economia, mas. Thank you.
002 horas, no painel de caminhões. Dia 6 e dia 2. E depois, quando eu ponho isto aqui, então tenho que também mostrar isso ao que ela entra, não é? Como é que eu faço? O barco zero, tem difícil, mas vai que sim. Acho que é preciso mostrar. Ah, é? É. Ah, por favor. Agora eu vou tirar isso e vou pôr. Então lá embaixo, então nós temos a máquina. Mas essas máquinas são melhores. Estas máquinas são boas. Isto é mil. Isto é mil. Isto é uma marca de máquinas de lavagem. Para ter uma lavagem de mil, lavanderia, eu não sei. Lavanderia. Isto é até a melhor coisa. Isto lá, meu pai tinha uma vila normal, durou 30 anos. Ah, a máquina. Nunca esperas. Olha, tinha essa forma como esta. Só que era branco. E não tinha esta eletrónica, só tinha um botão. Oh, era o básico. Era o básico.
lá na manhã, cuidado. Agora é 107. Mais ainda. Ainda mais complicado. E que ela não está até 70. 70. Depois de qualquer dia, as pessoas. Olha, eu. Então, uma, era uma das ideias que a mente tinha. Pessoas que trabalham não chegam a esta idade bem. Quer dizer, eles, essas firmas, na química, eles respeitam as pessoas mais altas que estão. E aqueles que podem aguentar são aqueles que estão no escritório e essas coisas. Eles estão falados politicamente para aguentar os que estão no escritório mais e aqueles que trabalham menos, mas há profissões na Alemanha que sabem a quase ninguém chega até a nós. Por exemplo, aqueles que fazem os telhados, ou aquelas pessoas que fazem as paredes, os choros, não chegam a essa idade. Ah, é muito dura. Desgasta muito. E a segurança social, com esta gente, está-se a ganhar dinheiro. O central deve ter nada. Ainda por cima eles ganham menos. Quer dizer, aqueles que ganham são aqueles que sabem que ganham mais, são aqueles que sabem o seu nome. Esse percentual está condicionado, essa gente, para viver mais longe, tem que tomar uma bicicleta para o trabalho, porque poder de treino não ter o sucesso no dinheiro. Mas sabes, quando isso entrou, eu lembro, antes disso, havia uma praça na. Os franceses que me deram o primeiro dia em Portugal. Mas que eu estou a ver, também não foi assim tão bom. Mas é depende de como se vê, não é? Quando eu venho da Alemanha, eu venho só de férias para cá, então fomos lá para Cristabano, para o mercado de pessoas da empresa pequena, vender o queijo, vender peixe e essas coisas. E havia a praça para o mercado. E o queijo, sempre escolhias um tão bom queijo que já não podes no supermercado. O queijo era uau, era mesmo grande coisa. Bom, era bom. Era muito bom. Havia tantos mercados pequenos em Universidade, havia alguns. Mini mercados. Sim, a gente também morreu, muitos filhos a morrer. E agora com a economia, compra para entrar com o filho. E na Termasar, mas há um mini mercado. Porque quase toda a gente que tem um carro, que vai para o restaurante comprar alguma coisa, eles têm que aumentar os preços por cima para sobreviver. Então, aqueles que ficam são aqueles que não têm carro, que não têm tempo, que não têm dinheiro. Tem que pagar esses preços antes, também não é justo. Mas vale que dê um esticão. Dê um esticão uma fortuna para sobrar. Tem que ir para a calma. Sim. E faz ainda jeito. Mas a sério. As setas, que ele foi lá pelo outro erro. 60 mil. Ainda são os escalos. Sim. Vai fazer tal que é isso. Sim. Só branco. Dão-se de cama.
Mas não nos abandonem. Agora, quer dizer, eu faço, fazia essa comparação de maneira certa. Porque também era a corona e a Espanha estava fechada e fomos dar uma terceira parte. Agora, os últimos duas vezes foi para a Muralha, que é a. Mas cidade é essa, Borolete. Sabe? A Silva Alberto da Freja. Sim. Passa só Alberto da Freja, passa. Sim, sim. Muralha. São tipos de nomes. A Silva Alberto da Freja. Não, Muralha. Muralha é antes. Muralha é depois da Freja. Sim, sim, sim. E agora, quando eu posso andar, eu vou levar para a Espanha. Essa 30 km é um meio da. Menos do que um meio da. Até o Zamar. Também há menos para a Idade Nova, também há um intermarché para a Idade Nova. Há cá em cima. Ainda por cima é mais barato. O intermarché é cá em cima, entra. Mas na Espanha consegue ser mais barato porque não tem mais cheio. Ainda por cima é mais barato. Não, não em tudo, mas. Na loja tem uma cidade também. Em carne. Eu, por exemplo, eu não posso comer assim tão carne um pouco. Não sei porquê. Eu gosto, mas não faz-me bem. Mas carne de vaca é cara, sabe? E já, lá já é com um quilo para 2 horas. Chega a comprar por 2 horas um novo de carne. Aqui. Aqui a carne com um pouco de vitela custa. Mas por causa, aí eu pegava até aí, eu até pegava mais, fosse uma coisa assim como a praça de Tchassabar, que eu sabia que era gente. E era um prato, já conhecias? Sim, era uma outra coisa do que me deram a cheia. Assim, nem sabe de onde isso vem. E há tanto tempo que eles metem na carne. E na carne de porco. Até eu gosto de carne. É carne perfeita? Sim. O gosto é perfeito. Como se diz, o gosto é colocado na carne. A minha língua de final. Ah, claro. De vaca já. Acho que a única coisa que é mais barata em Portugal é o bacalhau. Bacalhau? Os espanhóis vêm para aqui, vêm para ter uma fortuna, só para comer o bacalhau. O bacalhau abraço não teria uma fortuna. Mas o bacalhau lá não é igual. Eu vou jogar com o mundo. Já compra? Os espanhóis não compraram, tem que jogar todos os espanhóis. Minha aí, não sei quantas mulheres, as coisas presas. Não tem no mercado e. Está no país. Está aqui. Eu levava muito bacalhau, levava muito feio. O feio estava com o feio na altura, estava assim. O delta do feio, eles ficavam fazendo uma mala zero. Sim, eles estavam a tirar café de feio. Aquela mesma carne que está lá nas termas, ele vende aos espanhóis o café, o queijo. Que é. O queijo também não é grande coisa, mas é talvez melhor do que na Espanha. É melhor do que eles, muitas vezes. A lá é boa, porque é queijo muito bom. Se quiseres comprar um queijo muito bom, vais ali à sua às queijarias. Mas não, não vais uma portada, vais ao Nacional. Fica a Nacional passa aqui, e é a portada passa aqui, a Nacional passa aqui. Estão ali uma chamada, pequenas chamadas de onde filial da sua qualquer deles, qualquer marca ali deles, é um queijo. Tem que ter. Mas é quando eu vou para a Cacimba. Não deve ter. Basta. Antes de chegar à escolher, uma reta, ou ter lá as cercas ou assim, mas com armas de novo, tudo o que a gente diz, tem que ter um queijo. A casa aqui dela. Não. A casa aqui dela.
para mandar tudo, não, nenhuma carga. Mas isso é. É se quiser conhecer, sabe? Sim, claro. Se quiser conhecer. Toda a vida aqui me vive, não é? Neste livro, não me lembro de sítio de conversar, de conhecer o florista, o pai, o florista, da família. Agora se faz lá esses comércios dos hipermercados, esquece. Vais a pagar carne e vão lá. Sim, sim, sim. Só lá é uma máquina só com madeira. E já se vai estar vendo aqui. Todos esses quando eu os vi, não eram partes de cordas assim, que eram partes de cordas aqui, pelo gráfico. Thank you.